Olá, pessoal do Facebook, Instagram, TikTok, tudo bem? Vocês conhecem alguém que tem aquela loja de bairro ou fabrica os seus produtos em casa e quer colocar eles na internet e não sabe nem por onde começar? Ou você tem aquele amigo que quer ter a sua loja online, mas não sabe onde buscar o início?